Boa tarde. Hoje eu irei falar de livro e hoje eu irei falar de O Segredo do Meu Marido. E hoje eu irei falar da Tazi mais uma vez. Karina, o que você descobriu dessa vez? Gente, que baixaria! Que baixaria! Eu ontem falei, meu Deus, se isso ocorresse comigo, eu acho que eu ia ficar revoltada. E mais uma vez, a Tese, ela é uma pessoa calma em relação à minha pessoa, tá, gente? E não a ela, tá? A minha pessoa, porque eu iria. É ficar uma fera absoluta. Todo mundo sabia da a traição. A mãe dela, da Tazi, a Lucy, a tia, a mãe da Felicity e o pai da Felicity. Todo mundo sabia, mas nenhuma pessoa teve a coragem e a audácia o de falar para a tese da traição. Quando a tia da tese, ela vai e chega na casa da tese, aliás, da mãe da tese. E fala que ela sabia há muito tempo que a Felicity e o Will se amavam. E que ela queria que a Tese não tivesse raiva da filha dela, que essa era a única oportunidade que ela tinha de ser feliz e que a tese ela iria arrumar a vida dela, uma coisa que a outra nunca teve a oportunidade por ela ser gorda. Gente, mas eu descobri que o erro disso, o tudo, foi da tese. Por que, Karina? A tese, ela era amiga e da prima desde o da infância. Porém, o lance que a prima era muito gorda, ela não via nela uma rival. Gente, presta atenção. Por favor. Homem, o da gente, a gente não o divide com a amiga. Não é o lance que ela é sua melhor amiga. É a sua prima que você irá tirar férias com o seu marido, o seu namorado, junto com a sua prima. Pensa, o erro da tese foi: ela é minha prima, ela é minha melhor amiga e ela é gorda e ele não irá olhar para ela que eu sou melhor que ela. Isso não existe, gente. As pessoas não gostam de corpo somente. Elas olham e isso é cabeça, é papo. Uma mulher que ela é gorda, ela é feia, mas ela pode ter papo. Ela pode saber seduzir o seu homem. E a hora que eu a vi, que a o tia da a tese, ela quis falar que a
filha, ele não, ele achou ele, outra pessoa, é para ela ser feliz e agora ela é uma mulher feliz. Eu falei, que canalha. É, gente, eu falei assim, eu ia expulsar a tia da minha frente. Eu não queria ver a tia, a mãe dela. Pra mim, tinha que falar a real é para a tese antes que a aproximação surgisse. E isso não ocorreu. As pessoas deixaram levar. Então, é conselho. Observa a sua volta e não espere as pessoas te falarem nada. Não dê oportunidade para as pessoas te traírem. E fazer o seu casamento ou namoro acabar, entendeu? Espero que vocês adoraram o meu vídeo hoje. Irá ter outro daqui a pouco. E é muita coisa que eu irei falar. Beijos, tchau, tchau. Ah, se inscreva no canal, curte, comente. Beijo, gente. Tchau, tchau.